Atrasa aí se der, rapaziada. Vou uma cabeça pra tu, pai. Tem AWP, tem AWP. Atrasa, atrasa, clã. Tô chegando, tô chegando. O banjo aí na boca, tô indo pra. Travei no. Ó, tem. 1, 2, 3, 3 mil, 3 mil. Um de AWP. Prepara pra jogar comigo. Prepara pra jogar comigo. Calma. Aí abriu meu jogo aqui, fechou meu jogo. Um porta. Cheio, meu, cheio, meu, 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 ela vem verde. Nossa, velho. Passou um pro verde. Caramba, acabou aí, velho. Checo deles, hein. Tem ele minha, tem um aí, ele minha. Nossa, tem, parece que eu faço de propósito. Eu não tive, daqui a pouco eu tenho escada. Tem bang, Mahawk? Tem. Não, não tem. Filha da puta! Que susto, galango! Eu ainda ia falar ainda, só eu. Eu tô olhando, eu tô olhando o chat. Calando isso! Foi isso, bicho. A Paula me matou. Uma, dropa uma, dropa. É, o que importa é ganhar o rank. Subiu, subiu, subiu. Fudeu. Ah, passou o duto aí, velho. Salve vida, salve vida, salve vida, salve vida, salve vida, salve vida. Feito com alguém. Varanda. Morte, CT, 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 CT. Dois CT, dois CT, Paulo, dois CT, Paulo. Meu amigo. Mas não pegou? Vai, vai, faz a braba. Mas que eu tô no parceiro, não tava lá pra essa. God! Deve tá aqui, deve tá cabecinha. Plantei pro L aí, viu? Ixi. É, filho minha. Rato. Tem vários B, vários B, 3B, C4, 4B, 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 4B. Carroça, 1, eu larguei meio, larguei meio, eu tô indo B. Pega esse cara da carroça. Mata esse cara de faca. Meu Deus, tomou tiro, cara. Oi, Dor. Por trás dele. Tá a Dark lá atrás, né, na rampa, mirou pra frente. Os dois ali, os dois ali. Como que eu não acertei o carro? É a Let, muito miado os dois. Último round, véi. Ah. Ó, tem moles no chão ali, ó. Cima. Na tua direita. Isso. Eu tô cheio. Então joga uma. Não, pô, não, mas aqui não, pô. Fundo, fundo já dava, fundo já dava. Lá atrás no fundo, mano, igual um nerd. Forest. Forest. Nossa, cara. Obrigado, velho. Foi portal? Caralho. Caralho, velho. É forte. Aí não vai atrás dele, não. Cara, foi bom. 2B, 2B, velho. O quê? O quê? O quê? O quê? O jogo tá quebrado! O quê que é isso? O que é isso? Oi, bora, sai, vai, sai, okay, sai, senhor. Ó, entrei. Ó, esgoto. Milhado. Morreu. É, eu sei que você já cansou de jogar mal no CSGO. A boa notícia é que eu tenho a solução.
Já imaginou você carregando seus amigos nas partidas? Agora esse sonho pode se tornar realidade. Coloque um ponto final na vida de carregado. Garanta agora mesmo o melhor treinamento de CSGO com aulas do Felps e outros pro players. Corre antes que seja tarde demais. Acesse pelo link da descrição. Que isso, velho? Que isso? Você viu isso, truta? Dá um... Vou bangar. Aquela? Vai. Foi. Tapete, acho. Tapete, Leon. Entrando no meio, um, tá? É, meio tapete, né? Eu tenho um meio, não pode ter voltado, não sei, mas que eu tenho um meio. Dois tapetes, dois bombes. Passou um bombe. Dois bombes. Um defante, um bombe. Filha da... Cara... Vem todo mundo B aqui, compra um HE cada um. Compra um HE todo mundo e vem B. Não comprei. Abandonei o clã. Também. Ô BT, o que que deu? Tô na bala, velho. Nossa. Tá. Já me viu com a C4 aqui no Olá. Ah, vamos mais. Eu tô jogando já? Tá, bora. Os caras ficam conversando, aí eu nem sei. Há muitos. Ó, não tá indo aqui, ó. Tem fundo? Tem. Ih, ó, perigo, hein? Já entrou varanda. Vai voando. Bombe. Fundo. Acabou? Nossa, vocês estão me carregando demais. God! Minha, vem cá, deixa eu te mostrar um negócio. Vou pegar o mapa. Olha que da hora essa parte do mapa. Encosta nessa porta. Não! Me! Smoke. Aproveita que tem bombas ainda. Tá no outro lado da areia, a árvore só pode ser na esquerda. Bem na esquerda, olha, bem na esquerda. Bem minha, galera. Não tô conseguindo, me matei. Tem meio. É. Campanário. É? Tá mentindo, deles é A. Caramba. A C4 entrou pelo tapete. Correu o TR. Ele tem um sonho. Tá parado aí ainda, tá parado aí. Tá muito zoado? Nossa, a HE deu só 27, mano. Na cova, de qualquer maneira. Eu achei que já era com um, só 52, foi mal. Próximo. Pera, eu vou fechar uma. Pera aqui com o... Pera, só aqui um, só aqui um. É nice. I'll bait for you, yeah. Jungle, I'm not picking. No, he's gonna check. Die, not me! I'll clear B. Shot wall, I think. I'm leaving B then. Okay. Okay. I'm smoked. In 15 seconds, I can pick mid. Careful shots, it can be shot. Ah, okay. He boosted. I was not watching my screen. Oh, consegue expirar. Ajuda-me! Ó. Dois fundos. Alimento, nossa, abandonou mesmo o barco, né? Tem dois com a IA. Opa! Vou louco. Tem um aqui, o último tá aqui. Cadê esse cara? Rampa. Faca. Nossa, o cara tá de 12 aqui, mano. Você é louco, tio. Eu vou ser operado! Socorro! Sai! Passou as costas! Aí! Tá aí, tio! Nossa, eu vou matar os dois! Não, mano, se der, bota errado esse jogo!